Oi, você que está me assistindo, tudo bem? Eu espero que sim, eu sou a Júlia, sejam todos muito bem-vindos para mais um vídeo do canal. Bom, no vídeo de hoje, depois de umas 2 semanas aí sumidinha, porque eu estava na semana de provas da minha escola, eu ainda tô. Enfim, resolvi gravar essa playlist do mês para vocês, com algumas músicas assim novas que eu tô ouvindo, alguns artistas que eu nunca tinha ouvido. E é isso, eu espero que vocês gostem, então vamos lá! Bom, a primeira música é do Lil com a Ana Miller e a Clara Valverde, que é Me Cura. Próxima é do MC Doni. Quem já assistiu aquela série Sintonia da Netflix? Essa música é daquela série, então quem já assistiu vai entender. Onde eu falei que te amava, mas hoje eu já te esqueci. A próxima é da Alexia Cara e é Really. A próxima é do Ed Sheeran e o Travis Scott e é Antissocial. É do Sam Smith e é How Do You Sleep? E a próxima também é do Travis Scott e é Wake Up. A próxima é da Tove Lo Abtis e é um remix. Eu vou deixar aqui o nomezinho de quem é que fez. Mais ouvi assim um vídeo bem rapidinho pra vocês darem um clique assim, em algumas musiquinhas. E eu espero que vocês tenham gostado. Essas músicas tem algumas bem calminhas. Dessa vez não tava muito agitadora que nem das outras vezes. Tem as eletrônicas, como sempre. E eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal aqui embaixo se ainda não é inscrito. E compartilhar com aquele amigo que ainda não conhece essas músicas, e comenta aqui embaixo qual foi a sua preferida e se você já conhecia alguma dessas. Beijão e até o próximo vídeo!